Fala aí, malucos, beleza? Eu sou o Maverick. Você tá ligado no Bahia Show, eu vou ficar até assim um pouquinho deitado agora, porque eu botei a câmera mais pra baixo, né? Então não vai. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como remover espinha do seu rosto aí. E eu vou estar fazendo isso, como você já viu aí, com isso aqui, ó. Pasta de dente, a gente vai passar pasta de dente na cara. Isso remove a espinha, viu? Pode ter certeza que remove. Então, vou dar um corte aí, vou ajeitar tudo aqui, eu já volto aí pra vocês, tá bom? Sem mais delongas, senta aqui na minha história e me chama, querido, que eu vou, viu? Pode me chamar que eu vou. Sem mais delongas, vamos abrir aqui o nosso bagulhinho. Você pega com o dedinho. Isso é muito simples, galera, muito simples. Você pode fazer isso aí em casa, qualquer horário do seu dia aí, né? Pode estar fazendo aí qualquer horário. Então, peraí, deixa eu só ver se eu tô enquadrado aqui. Tô enquadrado. Então vai, aqui, ó. Pega primeiro um pouquinho. Ai. Tô constrangido, galera. Tô muito constrangido. Mas se você estiver assistindo esse vídeo, desculpa, viu, por estar usando aqui o seu. Nossa, velho. Eu tô ficando triste. Tô ficando triste porque isso aqui pra tirar vai dar trabalho, viu? Ai, ai. Manhã, abaixa pra minha televisão, por favor. Rapidinho. Menina, hein? A gente vai passar aqui na peça da menina. Ai, nossa, velho. Meu amigo, isso aqui arde, viu, menino? Nossa senhora. Aí você deixa aí, tá, uns 10 minutinhos. Aí depois você pode retirar aí, porque já sofreu demais. Ai, meu pai, isso tá ardendo demais, velho, tá ardendo. Fazendo isso, velho, nossa, meu Deus do céu, já passaram 10 minutos aí, agora é só retirar e enxugar o rosto, viu? Nossa, eu vou tirar lá, já voltei pra encerrar o vídeo pra você, meu pai do céu, se eu nem abrir o olho direito, já volto. Rapaz, se eu falar pra você que você não fica com o rosto refrescante depois que você faz isso, mentira, eu vou estar mentindo pra vocês aqui, rapaz, porque o negócio dá um negócio que você bate um vento assim, você fala, eu tô em Nárnia, porque, meu Deus, tô em Nárnia aqui, rapaz. E, olha, você que não me acompanha nas redes sociais, tá tudo aí embaixo na descrição, tá? O vídeo já tá chegando ao fim aqui. Só queria passar alguns recados pra vocês. Se você quiser que eu mande um salve pra você aqui no próximo vídeo, escreve aqui nos comentários desse vídeo. E eu vou estar comentando seu nome. No próximo vídeo, viu? Então já escreve aí o que é que você quer que eu fale e o seu nome aqui embaixo que eu vou estar mandando um salve pra você no próximo vídeo aí aleatório que eu vou fazer, porque nosso canal é muito aleatório, a gente faz daily vlog, a gente faz vlog, desafio, tutorial desse hoje aí, pra que você quer mais? Faz em casa aí, meu filho, você vai ficar sem espinha nenhuma, eu garanto você que uma semana você fazendo isso aí todos os dias, você vai ficar sem espinha, porque eu faço, viu? Eu faço. Eu faço muito isso. Todo dia aí eu faço pasta na cara. Super normal na minha vida, eu sempre fui fazer isso aí. Nossa, acordei hoje com a vontade de passar pasta na cara. Vou passar pasta na cara aqui, ó. Tranquilidade total. Hoje tá refrescante. O meu rosto tá supimpa, menino. Eu tô me sentindo nas nuvens. Tá aqui, um fundo de um branco desse. Meu Deus. Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, tá? Não esquece de me acompanhar nas redes sociais aí. Principalmente no Instagram. Eu sempre tô lá, tá? E é isso, velho. Tamo junto. Um abraço e não vai esquecendo. Ô Felipe, pelo amor de Deus, ô Felipe, velho.
Bota esse negócio pra funcionar logo assim, esse tops aí, velho. Pelo amor de Deus, eu quero jogar a rua, velho. Não sei o que é enrolando aí. Essa semana aí vai estrear. Então, quando estrear, galera, eu vou estar colocando aqui. Vou estar fazendo um vídeo promocional, né? E vou estar colocando pra vocês aí. Então, um abraço e até o próximo vídeo. Falou!